Olá, o Estação Cultura está no ar e confira hoje nossa reportagem sobre uma exposição em homenagem ao artista Henrique Fourreau. Veja também as dicas da agenda cultural e começamos com os atores Liane Venturella, Nelson Diniz, que depois vão falar sobre a nova temporada do espetáculo Dentro e Fora. E recebemos também a atriz Sueli Franco, que neste final de semana sobe ao palco do Teatro São Pedro para apresentar a peça Seis Aulas de Dança em 6 semanas. Sejam bem-vindos, obrigada pela participação de vocês. Obrigado. Aqui no Estação. Obrigada por estar aqui fazendo a nossa divulgação, obrigada. Sueli, Teatro São Pedro, então, a partir de sexta-feira com esse sexta-feira, espetáculo. Sexta-feira, sexta e sábado, às 21h, e domingo às 18h, para quem tá gosta no... de ir mais cedo para ir dormir mais cedo, né? E quem é que está com você no palco? É o Tuca Andrada, que é um ator maravilhoso, que está fazendo uma Malhação, que já teve aqui, e eu acho que até no Teatro São Pedro, fazendo Orlando Silva, que foi um sucesso também. E é a Seis Aulas de Dança é a história de uma senhora que contrata um professor de dança para dar aula em casa. E eles são completamente diferentes, porque ela é toda fina, toda assim, colocada, e ele é grosso, fala palavrão, faz piada grossa. Então, de início, dá o maior... confusão. Mas depois, conforme vão vendo as aulas, eles vão criando uma amizade que um vai ajudando o outro a resolver os seus problemas. Porque não é aquela comédia que você vai, acha graça e esquece. Não, ela toca em tudo quanto é sentimento que todo mundo conhece. Ela é bem universal. A gente está vendo ali algumas cenas do espetáculo, né? E mostrou um momento que você está dançando, né? Porque a gente faz vários... O Carlinhos de Jesus foi que fez a coreografia de várias aulas, de várias músicas para a gente dançar. Tango, valsa, fox, uma porção de coisas. Então, está muito bonito. Mas a história é uma história muito séria. Apesar de ser uma comédia, tem momentos emocionantes e tudo. E a nossa alegria é ver o povo sair cantando e dançando, feliz da vida. Várias pessoas já chegaram para mim e disseram: eu cheguei no teatro ruim, me arrastaram aqui porque eu estava ruim em casa, mas agora eu estou me sentindo outra pessoa. Muito obrigada. Então, isso não tem nada que pague, né? É uma maravilha isso. E é uma montagem que é a partir também de um texto realizado nos Estados Unidos, né? O autor era americano, mas já foi levada em 22 países, assim, as coisas mais diferentes. Irã, Israel, Japão, e todo lugar fez o mesmo sucesso, porque é isso, porque é coisa que pode acontecer com qualquer pessoa. Que bacana. Nesse processo, né, dessas 6 semanas, o que acontece com esses personagens? Eles vão se conhecendo, vão contando seus problemas e as coisas vão se resolvendo e vão criando uma amizade muito grande. E eu trouxe aqui para ver vários... os passinhos que a gente dá. Deixa eu mostrar aqui. Aqui embaixo tem vários passos que a gente dá na peça. Muito bem coreografado pelo Carlinhos. A direção é do Ernesto Piccolo, que está com não sei quantas peças por aí. Agora acabou de estrear mais duas lá no Rio. É um diretor ótimo também. Foram aulas especiais para essa peça. Foi coreografado para a peça. E lembra também um pouco assim, essa conexão, eu fiquei pensando com esses filmes que a gente viu recentemente, tem visto, né, sobre a questão da dança e a maneira como o corpo e a influência da dança também vai modificando as pessoas. Bom, né? Eu senti isso fazendo a peça, eu senti isso em mim. A coisa que dá, da alegria de você estar dançando, é outra coisa. Por isso que tem tanta gente da terceira idade fazendo aula de dança. É um momento de relacionamento com outras pessoas, conhecer outras pessoas, e de alegria, e mexer com o corpo, não existe coisa melhor. A dança é terapêutica mesmo. Eu acho que sim, né? E por onde é que o espetáculo já passou?
E vocês se estrearam no Rio de Janeiro? Fizemos um ano em São Paulo, um ano no Rio, viajamos por todo o interior de São Paulo, fomos a Belo Horizonte, fomos a Salvador e estamos aqui. Agora vamos ver, né? Depois de Porto Alegre tem outras temporadas previstas? Não, por enquanto não tem nada marcado. Sueli, quando é que foi a última vez que você veio com o espetáculo aqui em Porto Alegre? Faz foi um tempinho? Há muito, muito tempo, fazendo Trair, Coçar, é só começar. Um grande sucesso, né? Um grande sucesso. Nós ficamos aqui durante 15 dias, aí deu para conhecer Gramado, Canela. Foi viagem. Porque antigamente a gente ia e ficava, né? Hoje em dia tudo diferente. É viagem para lá, viagem para cá, viagem para lá, viagem para cá, carregando mala de cima para baixo. Pois é, tudo muito rápido, né? O Trair é uma franquia já, né? É uma coisa assim, porque sempre tem uma montagem com um elenco diferente em São Paulo, né? Do Trair. É impressionante. Não, lá é. Há 25 anos. Você fez o elenco original, a primeira montagem? Não, eu fiz o segundo. É? A primeira foi a Marilu Bueno. Ah, é verdade, é verdade. Eu fui a segunda, depois foi a Denise Fraga. Dali... Ah, é, a Denise também fez. Dali o processo continuou. Mas eu queria convidar todos para assistirem a peça, porque vão se divertir muito, vão rir muito e vão sair bem emocionados. E vai sair todo mundo com vontade de dançar. Maravilha. Sueli, nesse espetáculo, né, você acabou fazendo muitas aulas de dança. E aí, como é que foi? Isso transformou também? Olha, é uma coisa bem diferente para a minha geração. Porque no meu tempo era normal... Quando a gente chegava aos 11, 12 anos, a gente afastava, sábado e domingo, afastava os móveis, convidava os colegas, quem sabia dançar, ensinava para os outros, para a gente fazer bonito nas festas de formatura. Não só as nossas, mas dos outros colegas, né? Aí, para a formatura de medicina, formatura do exército, da marinha. Então, a gente aprendia tudo. Então, a gente aprendia todos esses ritmos. Então, no nosso tempo, isso era uma coisa muito normal. A gente já tinha essa coisa, né? Ah, bacana. Então, lembrando então que 6 aulas de dança em 6 semanas pode ser visto amanhã, sábado e domingo lá no Teatro São Pedro. Sueli, muito obrigado pela tua participação aqui nessa Sessão Cultura. Obrigado vocês estarem aqui assistindo e você dando oportunidade da gente fazer a divulgação do nosso trabalho, que é tão difícil. É difícil. Legal, daqui a pouco, Liane Venturella e Nelson Dias conversam conosco sobre a temporada do espetáculo Dentro Fora, no próximo bloco. Mas antes, vamos assistir uma reportagem sobre uma exposição do artista Henrique Fourreau, que estaria completando 75 anos agora em 2013. Em sua homenagem, o Museu de Arte Contemporânea abriu uma exposição que retoma sua trajetória. Foi a pessoa que a gente conhecia como artista, já estava famoso quando eu comecei, mas foi muito amigo, foi muito pessoa assim que a gente respeitava e que a gente tinha contato toda hora. Artista maravilhoso. Ele era um cara que tentava passar para o seu trabalho uma ansiedade, uma gana de vida, uma gana de... sabe, de luta. Então tu repara, no momento que ele põe o esporte, mas ele põe lutadores do esporte. Ele põe pessoas criando, lutando, brigando, né? São pessoas fortes, são mulheres sensuais, porém muito fortes. Este artista era Henrique Fourreau, natural de Rio Grande, fez carreira em Porto Alegre, principalmente como gravurista. Em sua homenagem, o Museu de Arte Contemporânea do Estado está promovendo uma exposição panorâmica. O núcleo mais, digamos assim, valorizado em apresentação é o período que corresponde aos anos 70, quando ele... tem uma linguagem estabelecida como um artista, um estilo, vamos dizer assim, e quando ele passa a participar da Bienal de São Paulo, de salões nacionais, e quando ele recebe, a rigor, quase todos os prêmios que haviam naquele período.
Em uma seleção de pouco mais de 20 obras, pode-se ter uma dimensão da trajetória de um dos grandes nomes da gravura gaúcha. Ficam evidentes sua proximidade com a linguagem pop e a excelência técnica que buscava em xilogravura, litogravura e serigrafia. Não esqueçamos que o Firro é de uma geração que nos anos 60 estava em plena juventude e, portanto, uma juventude que contestava, né? Uma juventude que tinha uma determinada formação política e lutava contra as agruras da ditadura, contra a censura, contra aquele amordaçamento. E isso é filtrado no trabalho dele. E a escola, na época que vigorava, a Escola Internacional, é a arte pop. Então, toda a crítica brasileira enquadra o trabalho do Firro nessa escola. E essas janelas surgem novamente no trabalho dele, já no final dos anos 90, início dos anos 2000, quando ele começa a se interessar por informática. Então ele ingressa nesse mundo e os quadros deles, a rigor um quadro disse, é uma janela para o mundo. E os quadros dele se tornam assim toda uma sequência de janelas, como as janelas que se abrem num computador. É uma coisa assim, digamos, praticamente de antecipação, porque na metade dos anos 90 nem todo mundo estava ligado nisso. E ele já vinha por esse caminho. Henrique Firro faleceu em 2006. Nos seus últimos anos de produção, ele se dedicou mais à pintura e ao desenho. Nesta fase, os temas predominantes estavam ligados à natureza, como, por exemplo, o rio. O rio faz parte do meu imaginário, tu entende? Da minha iconografia. Tudo que eu boto no meu trabalho está em torno disso. Ele fala do Rio de Janeiro, que foi onde ele passou uma parte da infância e adolescência dele, antes do retorno dele para cá. Ele fala do Rio Guaíba, que tomou muito banho, ficou muito... Ele, como artista, acredito, se reuniam. Eu sei pouca coisa dessa época, mas eles se reuniam muito e ficavam até amanhecer. Eles iam lá para ver o pôr do sol e ficavam até o amanhecer, trocando ideias, filosofando. Enfim, essa ligação dele com a água é muito importante, assim, sempre foi muito importante. E uma coisa, né, que pouca gente sabe, mas as cinzas dele repousam no meio do canal da Praia da Onça e Itapuã. A gente virou um pouco mito lá, é uma história, uma lenda urbana, mas na realidade aconteceu mesmo, por vontade dele própria, né, eu quero ficar aqui. A estação vai para um breve intervalo e no próximo bloco tem as dicas da agenda e também conversamos com os atores Liane Venturella e Nelson Diniz da peça Dentro Fora. É um instante só.